Já estou com o nosso presidente, Jaime Basso, nosso presidente da Vale do Pequiri ABCD Paraná-São Paulo, e hoje essa confraternização, esse né, crédito, associação médica, é um jantar super especial pelo dia do médico, que aconteceu no dia 18 agora de outubro, e nós estamos aqui com o nosso presidente. Eu gosto muito quando eu encontro ele, tá meio difícil a gente se encontrar, né, então Vamos conversar um pouco com ele para ele falar um pouquinho a respeito do evento. Boa noite, presidente. Boa noite, Tamires. Boa noite, você que está nos assistindo. É noite importante. Eu acredito que é uma classe, a classe médica tem um valor, né? E nós precisamos reconhecer isso. E por causa também desse momento, no último dia 18, ser o dia Dia do Médico, fazermos nessa reunir os profissionais. É, em sinal de reconhecimento. Eu acredito que tanto a Sicredi quanto a, a, a Associação Médica de Umuarama e a Unimed que querem fazer. Que somos cooperativa, somos ligados ao associativismo, levar o nosso reconhecimento a todos esses profissionais que de uma forma bastante guerreira, né, vem fazendo ao longo do tempo o seu trabalho. Mas mais especificamente nesse último período do ano passado para cá, com a pandemia, né, todo esse esforço, essa dedicação, essa luta para nós enfrentarmos as dificuldades que a população brasileira vinha em relação ao, ao coronavírus e, e conseguiram né, fazer um trabalho fantástico. Então, também, lógico que não, não terminamos essa é, é, esse problema ainda em âmbito de, de Brasil, mas evoluímos bastante em função do dia do médico. É bom também reconhecer pelo trabalho que realizaram, né? Enfim, também são seres humanos e precisam desse reconhecimento, precisam que isso seja feito. Para nós, o um motivo de muita alegria estarmos juntos, principalmente essa classe, né, que é muito importante, né? Hoje mesmo eu estava na, vindo na, na estrada com uma colaboradora nossa, né? Ela veio para cá há poucos dias, poucos dias não, seis meses ela ela teve seu filho, né, o bebê está bem, está ótimo, né, mas por outro motivo ela veio para cá e conversando, né, quem quer seu pediatra e tal. Falou: "Não, estou levando lá no doutor tal. Foi ele que cuidou de mim quando eu era criança, quando eu era bebê, né? E agora ele, eu levei minha filha lá também para ele cuidar dela, né? Então esse vínculo de confiança que tem ao longo do tempo, quanto isso é importante e quanto que nós temos que valorizar. Final de contas, né? É uma classe que, que luta, né? E aí a gente tem que valorizar tanto o médico quanto a família, né? Os familiares, porque são profissionais que não têm horário, né? A gente sabe dessa dificuldade toda de atendimento, de plantão, essa luta ao longo da vida. Então esses momentos são importantes para isso. Então a valorização é, é fantástica e é uma classe que precisa muito disso e eu acho que tanto o Cicred quanto a, a Associação Médica de Humarama e a Unimed estão fazendo esse reconhecimento nesse momento. Mas é verdade. Agora, eu sei que muitas pessoas lá de Palotina vêm ao médico aqui. Tem muitos associados nossos da que vêm para cá. Esses dias atrás até ligaram para mim, Tamires, porque por motivo até... Eu sempre fazer as matérias de saúde, que o nosso programa hoje, 80%, praticamente, é saúde, por motivo do Covid. E eles ligam, Tamires, é, me com um bom médico, um neuro, é, como aconteceu, um pneumologista, que vieram muito procurar. Então, a gente dá as dicas. Não que Cidade Palotina não tem os médicos. Claro que tem. Mas a cidade de Humarama cresceu muito na área da saúde. Está, eu falo que está uma excelência. É, o Moaramba é destaque, né, é um polo, não só um polo regional, estadual e nacional, é referência hoje, né, tem profissionais muito competentes aqui e fazem toda essa diferença, então também é bom reconhecê-los, né, então a gente destaca isso, é... estamos felizes, né, porque estamos juntos nesse momento aí com essa classe que é bastante importante para todos nós. Verdade. E a nossa cooperativa crescendo como sempre? Cresce, cresce, Tamires, cresce, vem evoluindo, isso é fantástico. É, cada vez mais a, as pessoas estão entendendo esse diferencial que tem, essa a forma de ser cooperativa essa forma diferente que a cooperativa atua valorizando as pessoas estando próximo Então nesse ano de 2021 da mesma forma que nos anos anteriores né um crescimento um aumento no número de Associados aumento Fantástico nos depósitos aumento na carteira de crédito enfim a cooperativa vem numa ascendente e destacar aqui né que nesse momento de, de, de pandemia que o, o o mundo vive, né? a cooperação e foi, foi muito importante, a cooperação, a solidariedade e esses são princípios do cooperativismo, então a cooperativa cresce nesses momentos de, de dificuldade. E a cooperativa tem um papel muito importante na comunidade, na sociedade que ela está inserida. Porque o recurso fica no próprio, no próprio local. Né? O dinheiro aqui de Umuarama fica em Humorama, ele não vai para outras regiões, não é um fundo de fora que vem captar recursos aqui para investir em outras regiões. É, nós não tiramos o dinheiro do local. Nós não sangramos né, o, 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 o recurso financeiro daqui, muito pelo contrário, nós irrigamos isso. Isso é importante que gera o crescimento, gera o desenvolvimento. Então, é bom. Quanto mais as pessoas depositarem na cooperativa, mais os recursos vão ficar aqui. Isso gera emprego, gera emprego melhora a renda, melhora a qualidade de vida. E atende o propósito da cooperativa, que é juntos construir uma sociedade mais próspera. Então, o modelo de negócio é fantástico. E cada vez mais as pessoas estão entendendo isso. Inclusive, né, em pleno momento de pandemia, abrimos mais uma agência aqui em Umuarama um escritório de negócios que é dentro da do shopping Paládio, também uma, uma uma forma diferente de estar junto aos associados mas são as três agências aí que tem um movimento muito interessante e nos últimos anos uma aceitação cada vez maior por parte de toda a população por parte de toda a comunidade isso é importante e eu fico feliz porque é o modelo de negócio é isso que nós estamos fortalecendo né nós estamos ajudando a, a comunidade, a localidade se desenvolver. Isso acontece aqui em Umboarama, acontece em Perobal, em Cafezal, em Esperança Nova, que é um município lá com seus 1.800, 2.000 habitantes, que a cooperativa está presente e é um movimento que é, outras instituições financeiras não fazem. Mas para aquela comunidade, para aquela população, é importante ter uma instituição dessa. É, até tem um trabalho agora, Tamires, que eu estava que foi desenvolvido que é essa índice de municipalização bancária, né? Que as cooperativas, isso mostra, né? Que as cooperativas vão em regiões, é, em cidades, em municípios, que outras instituições financeiras não vão, né? Isso é muito importante, porque a cooperativa também ela promove o desenvolvimento daquele local. Então é, isso é importante. então a cooperativa cresce nos centros maiores, cresce nos centros menores, enfim, aquele movimento importante e nós temos uma expectativa muito grande é, de levar o cooperativismo para que cada vez mais pessoas possam a, vamos dizer assim, usufruir dos produtos e serviços. Lembrando também que o resultado, o lucro, fica com o associado no final do ano, né? O lucro obtido volta para o associado. O famoso cheque, né? A gente recebe. É, é o chequinho lá, o valor da, das, do resultado, do lucro obtido, que em cooperativismo você chama de sobras, né? Retorna ao associado na proporção da movimentação. Então são coisas diferentes, são. É, situações diferentes do mercado tradicional, mas a principal é que eu acho é o seguinte: o dinheiro fica no local, o dinheiro promove o desenvolvimento local. Um tempo atrás estava conversando com um empresário ele falou: eu, ah, eu preciso fazer, um, fiz uma aplicação financeira fora do, do em São Paulo, um fundo de investimento e tal. eu Falei: pois é. Aquele dinheiro que se tivesse ficado aqui em Umuarama nós íamos financiar ou gerar renda para as pessoas para adquirirem seu produto. Se esse dinheiro está lá em São Paulo, você não vai conseguir mobilizar aqui, não vai conseguir fazer os negócios aqui. Né? Então, é importante que o dinheiro fique aqui mesmo. E falar em dinheiro, mês de outubro, mês da poupança? Poupança, sempre é o mês da poupança, né? O Poupedinho. É, o Poupedinho, a poupança. A Tamires é fã. Da, da poupança, né? Então, nós estamos hoje com um volume bastante interessante e, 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 e é um, um vamos dizer assim a forma mais segura, né? a mais conservadora, vamos dizer assim, das pessoas fazerem seus investimentos. Mas tem um grupo muito grande da população que prefere fazer esses investimentos, tem segurança na tradicional poupança, tradicional, caderneta de poupança. Então vem, vem crescendo muito e no dia 30 de outubro, né, o dia da poupança, dia dia e 31 de outubro. Sei que é esse mês aqui o, o Dia Internacional da, da Poupança, então. E a poupança é o seguinte, né, a gente usa muito poupança, né? Mas qual o que é importante, Tamires, é a, a, a pessoa ter uma reserva a pessoa fazer uma reserva financeira. A gente observou muito com a pandemia e algumas dificuldades, porque nós fomos acostumados ou fomos incentivados nos últimos, nos últimos anos em vários anos aí que vem pelo tempo de gastarmos o que não tínhamos, né? O brasileiro foi incentivado isso. Ah, vai lá, faz, é compra, compra em várias parcelas, se couber no bolso, está tranquilo, não tem problema nenhum. Mas a hora que chega esse momento de dificuldade, de uma de uma crise econômica, de uma pandemia, ou algo nesse sentido, a pessoa vai sentir muito, poxa, por que eu não fiz uma reserva ao longo desse tempo? E isso não é com um cidadão, é com. Na pessoa dela, na finança familiar, é na empresa, em qualquer lugar. Então, sempre fazer uma reserva, por quê? Porque tem os momentos bons, tem momentos que sobram, mas tem momentos que a pessoa vai precisar de um, de um recurso a mais aí. Infelizmente né, aconteceu muito até esses dias. Estava conversando com uma, com uma pessoa. Ela falou: Pô, trabalho no caixa do mercado e tal. E a gente observou que na época da pandemia, com aquela ajuda é, que o governo deu, as pessoas vinham aqui compravam coisas que não tinha nada a ver com o dia a dia. E agora essas pessoas estão endividadas, né? Porque gastaram com o que não, não precisava ou vou fazer um churrasco, vou fazer isso, vou comprar um celular, vou comprar um tênis, vou comprar uma roupa e não guardou o dinheiro. agora acabou essa ajuda, a pessoa está endividada. Então eu cito esse exemplo porque sempre é importante nós fazermos uma reserva, guardarmos um pouco daquilo que a gente tem de, de receita para que possamos utilizar em momentos que precisamos. É verdade. mas eu, eu anotei aqui umas perguntinhas para não esqueci. É, hoje é Vale do Piquiri, em tamanho é a maior cooperativa do Sistema Sicredi, se não é, falta quanto para ser. É verdade, a, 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 só fazendo uma, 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 uma nós não, não somos a maior, mas estamos aí entre as maiores entre. cooperativas, né? Nós estamos entre as uh, três, quatro maiores cooperativas aí de crédito do Sistema Sicredi no Brasil oh, e entre as seis bom. É, maiores cooperativas de crédito no Brasil. No Brasil, do CICRED são 108 cooperativas, é um movimento bastante interessante. É... E hoje a Cicred, Vale do Piquiri, a BCD Paraná, acaba sendo um destaque, está entre as maiores. E no Brasil existem em torno de 800, 830 cooperativas de crédito, aí entra Sistema Cicred, Uniprime, Cicobi, Cressol, enfim, desses sistemas, todos são em torno de 800 cooperativas, também nós estamos entre as maiores cooperativas. Mas eu vejo o seguinte: que o maior é uma situação que não nos satisfaz muito. Muito, né, ao ser a maior, é, nós disponibilizarmos os produtos e serviços e atendermos à necessidade dos associados, as demandas dos associados, que eu acredito que é fundamental. É lógico e quanto maior for o porte da cooperativa, mais é, a cooperativa consegue atender melhor essa demanda toda, porque porque nós administramos o recurso do do associado. Nós vivemos em comunidades que tem pessoas poupadoras e pessoas que são tomadoras de crédito... cabe a nós fazer esse movimento... então se a cooperativa também é muito pequena... ela não consegue atender a, tem, a demanda daquele local... dos associados... e promover o crescimento e o desenvolvimento... então a gente busca ter um, um volume de recursos administrados maior... Para atender essa, essa demanda dos associados. Sempre o objetivo é estar na plenitude do associado, para que o associado possa ter a cooperativa como sua única instituição financeira, que não precisa ter várias contas. Né? Então, se a cooperativa tem uma condição de patrimônio, uma condição de, de, de recursos para fazer as operações de crédito, ela consegue isso. Mas se não tiver um tamanho, se não tiver. Como fazer aí, se não tiver um suporte de, de, de uma participação boa de mercado, ela não consegue atender. Então, o nosso objetivo é esse. É, é crescermos em volume de recursos, crescermos em patrimônio, mas sempre fazermos a diferença para o associado, sermos aí, é, fazermos aí a diferenciação para o associado, sermos protagonistas na, na comunidade que nós estamos inserido, valorizando pessoas, incentivando o empreendedorismo é, e também, né, sempre levando em consideração a importância da, da inovação, né, fazendo aquilo que a gente faz cada vez melhor. Vamos falar dos Smurfs? Ah, os Smurfs são fantásticos, né? Então, qual o posicionamento da cooperativa frente às ODSs que trata o desenvolvimento sustentável da ONU? Olha que bacana, né? Nós, nós temos o, o seguinte no, no Cicred e, e, e nós entendemos que a forma lúdica de você levar informações para a comunidade, para as pessoas, para o associado é, é muito importante. Quando a Tamires fala aqui da do Poupé de Secret, que foi uma figura muito carinhosa constituída aí pelo pelo Cicred, que faz referência à poupança mas há uns três anos nós fizemos uma parceria com a Maurício de Souza editora né é, com a turma da Mônica levando né essas informações sobre educação financeira com seis, seis gibis aí depois se, se tornaram isso também em, em filmes né em, em vídeos é, sobre diretrizes aí do Banco Central de, de poupança. É, depois também foi feito esse mesmo movimento para os jovens, né? Então, essa forma lúdica, que a turma da Mônica é jovem, né? Então, essa forma lúdica é muito importante. No ano passado... E existem no mundo pela ONU, a ONU todo um movimento, né, para que 2030 nós tenhamos cada vez um mundo melhor. E é esse objetivo que nós temos que trabalhar no dia a dia. Fazer o que a gente tem que fazer com os devidos cuidados para que nós possamos ter um mundo melhor. E a ONU definiu aí 17 objetivos, né, que são os ODS, os Objetivos do Desenvolvimento Sustentável. Muito bem. O Cicred, no ano passado, é, passou a ser signatário também desse movimento, se comprometendo a cumprir né, todos esses, esses objetivos, ou pelo menos trabalhar em prol é, de um 2030 aí cada, é, que atingindo esses objetivos do desenvolvimento sustentável e no meio do caminho nós descobrimos, né? Aqui na América do Sul não tem, no Brasil não tem, na América do Sul não tem. Descobrimos que os Smurfs, aquelas figurinhas fantásticas, né, que falam muito da família, que falam muito da cooperação, de viver em comunidade, da ajuda, da ajuda mútua, eram ou são né, os embaixadores da ONU quando se refere aos Objetivos do Desenvolvimento Sustentável. Nós fizemos essa parceria. Porque através dos Smurfs nós queremos levar para os associados ou para a comunidade que nós estamos inseridos tudo aquilo que a gente faz em relação aos objetivos do desenvolvimento sustentável, os ODS. Então foi uma uma sacada bastante interessante, porque fica mais prático, vamos dizer assim, as pessoas absorverem quando você leva essas informações de forma lúdica. Né? Então os Smurfs são nossos parceiraços aí nesse movimento todo. Já tem várias histórias que saíram em relação aos cinco, seis primeiros objetivos, né? Ao todo são 17 objetivos e várias histórias virão pela frente aí. Até perguntaram para mim se presidente é gremista porque eles são azulzinhos, né? Azul e branco. Mas eu acho que não, você não é gremista, né? Eu sou, eu sou colorado, <laughs> né? Então, mas... O gorro do Papai Smurf é vermelho. Ele tinha que arrumar uma desculpa. Não, mas esse azul é bom. Esse azul é <laughs> esse bom. Azul esse azul, é, azul, é, azul é, bom. é bom. Presidente, eu vou vamos encerrar aqui nosso bate-papo para que você recepcione os médicos que estão chegando né, para o jantar. Muito obrigada. Foi um prazer muito grande poder conversar com o senhor mais uma vez. Que Jesus te abençoe grandemente, muita saúde e que a nossa Cicred continue crescendo do jeito que está crescendo e o nosso popé. Também. É verdade. Obrigado, Tamires. Obrigado, mas estava com saudade já de falar contigo, de falar com você também que está nos, nos ouvindo, nos assistindo. E. Pô, é sempre bom bater um papo contigo, levar as informações, é. a forma que você conduz, isso é fantástico. E parabéns por todo esse trabalho. Fiquei sabendo que você já está expandindo fronteiras já, aí, já, já está é. em outras regiões. 15 anos. 15 anos, de 15, 9 de 15 anos já na, na, na lida aí, mas com crescimento aí nesse último. Nesse, com em, tempo, em tempo de pandemia, você muito crescendo, muito expandindo, é, é por aí o caminho. Parabéns, parabéns para você. E que todos aí tenham muita muita saúde, né? Hoje nós estamos com os médicos aqui, mas que todos tenham muita saúde aí e possam, né, viver bem aí, fiquem bem. Que Jesus te abençoe. Amém, da mesma forma. Nós já estamos aqui com o nosso presidente da Associação Médica, né? O Dr. Fábio Augusto de Carvalho. E hoje acontece um jantar, o Jantar dos Médicos, em parceria com a CICRED, a Associação Médica e a CICRED. E eu sei que tem algo bem interessante que vai acontecer nesse jantar hoje, acho que vai ter um lançamento, eu não sei mais ou menos, mas é mais ou menos isso. E o doutor vai explicar para nós o que será. E também vamos falar sobre o fórum que vai acontecer no dia 22 e 23 na nossa cidade de Moarama. E o que vai ser discutido mais ou menos, se os médicos já estão marcando presença, como será? Boa noite, doutor. Boa noite, Tamires. Que bom falar com você novamente, é sempre um Eu prazer. Que falo isso. Você sempre presente né, na vida dos médicos desde que eu cheguei aqui há 15 anos atrás. Você já está presente na, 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 nas nossas vidas, fazendo entrevista. 15 anos. 15 anos. E o programa dia 9 de outubro completou 15 anos. É então aí, chegamos juntos. Aniversário. Hum. Aniversário. Muito bom. E você sempre, sempre na frente, na vanguarda, dando spoiler, né? Pois é, você falando sobre isso, é, depois com o Covid, né, tudo que aconteceu e está acontecendo. O programa da Tamires, 80% hoje virou saúde. As pessoas me procuraram muito, até médicos de fora, né, para vir no programa e falar a respeito. Mas isso é muito bom poder falar de saúde, não de doença, né? Doutor, vamos falar desse jantar bacana de hoje. Nossa, quantas pessoas mais ou menos convidadas hoje? É, hoje, então, é, esse jantar que foi é, um. Um presente, né? Até do, dessa parceria com o CICRED, a Unimed também participa desse, dessa, dessa parceria. E é muito interessante porque há mais de dois anos a gente não tem nenhum evento e a gente estava receoso em saber como fazer, se fazer ou não, mas felizmente, né, Tamir, você tem acompanhado realmente o, com a vacinação avançando, o Moarama avança bem, é, o número de casos realmente despencou. a gente Finalmente está chegando na, na luz no fim do túnel, o que nos propiciou é, fazer esse jantar, que é em comemoração ao dia do médico. Né? É, esse profissional que, que cuida das pessoas, que serve as pessoas e que foi tão é, é, vilipendiado aí com essa pandemia: o trabalho exaustivo, é, o estresse, a ansiedade, o medo. Porque o medo de deixar a família. Muitos ficaram, doentes. muitos ficaram doentes. e muitos morreram. Tanto os médicos quanto os profissionais de saúde. Então hoje é um dia para a gente celebrar, celebrar a vida, celebrar a profissão, é, celebrar o futuro e saber que nessa vida tudo passa. né Depois da, da tempestade sempre vem a bonança, acreditando sempre em Deus. E eu acho que é, essa é a mensagem de hoje. Agora o que, é que vai acontecer aí? Eu quero saber disso. Esse, esse plano, saúde? A Associação Médica, então, está é, repensando, se reestruturando completamente para prestar novos serviços aos seus associados. Né? E nós nós estamos com algumas parcerias. Então, uma das principais parcerias que a gente lança hoje é com o Cicred, né? que é uma parceria, é, mais do que um, um banco de crédito que vai... Abrir contas e prestar serviços de investimentos para os médicos, mas é uma parceria de educação continuada em, em educação financeira, em investimentos, em apoio, em financiamentos para a classe médica, para que a classe médica possa desenvolver o seu trabalho, empreender e inovar. Esse é um dos lançamentos que nós faremos hoje. A Associação Médica também está em parceria com a Unimed para que a gente possa lançar um plano de saúde específico para os sócios da Associação Médica. Porque você sabe que tem muitos sócios médicos que não são da Unimed e não tem plano de saúde. Então a gente vai também é, anunciar aí a, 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 o início de uma, de uma de uma conversa com a Unimed para o lançamento desse plano. Além de falar do nosso fórum. Nosso fórum de saúde, que vai ocorrer dia 22 e dia 23, é o primeiro fórum de saúde da Associação Médica, que vai tratar de temas que não são científicos, é, é, Tamires. Não vai tratar de pneumonia, de Covid, de, de úlcera. Vai tratar sobre assuntos que pertencem à vida do médico, como qualquer é, profissional liberal, empreendedor, né, que é empresário, mas que não faz muito parte da nossa educação. Então, socialização da saúde, investimentos, vamos falar sobre empreendedorismo e inovação, medicina na era digital. E esse fórum vai ser é, de caráter online, que a gente programou ele lá em março, abril, e a gente ainda estava receoso com, com relação à pandemia. É, então, esse fórum acontece de forma online e as inscrições são gratuitas para médicos, acadêmicos de medicina, profissionais de saúde. Tá? As inscrições são gratuitas. As inscrições podem ser feitas no, no site do fórum, www.forumamusaude.com. Esse saúde é com acento, depois a gente pode passar para você divulgar isso para a gente. E a gente conta já com vários inscritos, né? Temos pessoas palestrantes de renome, né? temos o doutor Marcelo Bertasso, o juiz Marcelo Bertasso, a Franciele, que é advogada, especialista em medicina é, em direito médico, temos o Gustavo da Center Investimentos temos o pessoal do Cicred, temos o doutor Rafael Munerato, que é, é de São Paulo, que é, vai falar sobre empreendedorismo, o doutor Chau, que é, é professor da USP em telemedicina, então nós temos um time muito bacana de palestrantes para fazer esse fórum acontecer sexta e sábado, agora dia 22 e 23. É um fórum que promete, então? Promete, é o primeiro de muitos, tá? a gente pretende movimentar isso anualmente, para, é, como você sabe muito bem e divulgou muito o Moarama já, como um polo de saúde médico. Nós perdemos um pouco isso, nós precisamos retomar é, a divulgação de Marama como um polo médico que emprega, que traz benefícios para as pessoas, que drena uma região gigantesca, com qualidade é, e com benefícios para todas as pessoas. Algo mais que você queira falar aqui na nossa matéria de hoje? Só te agradecer mais uma vez. E pode ter certeza que eu vou no seu programa. Deixa eu só me organizar para a gente poder falar de outros assuntos. Muito obrigado. Não, eu estou esperando ele porque vocês já observaram. Muita gente falou assim: meu Deus, não é o mesmo. Que o Jacques Pacheco, gerente da CICRED, da Unidade CICRED da Avenida Brasil, fez a cirurgia bariátrica, né? ou cirurgia de capelinha, como vocês queiram entender. Mas. Ele é o responsável e toda vez que o Jacques vai no programa fala dele. Eu tenho que levar o responsável para o programa porque é algo que muitas pessoas gostariam de saber um pouco mais, né, a respeito. E com a pandemia eu acho que as pessoas ficaram um pouquinho mais gordinha, né? Com certeza a gente está vendo uma uma pandemia de obesidade já tinha antes e agora piorou. E eu vou lá para explicar melhor, falar sobre o tema. Está prometido. Promessa é dívida. Então tá bom. Boa noite, que Jesus te abençoe e um bom jantar. Amém. Muito obrigado. Eu já estou com o Dr. Ronaldo Borges Pereira. Ele é presidente da cooperativa médica, que é a Unimed. E também parceiro aí do nosso jantar no dia de hoje. Boa noite, Dr. Ronaldo. Que vontade que eu estava de falar contigo, viu? Ah, boa noite. Que bom. E daí? E o dia de hoje? Porque hoje é um jantar, a gente está acontecendo esse jantar em parceria com a Associação Médica, né? E também com a Unimed, o um jantar dos médicos. E como o presidente já falou, da, da, da Associação Médica, o nosso presidente da Cicred, há muito tempo que não acontece um evento, né? Para os médicos, já estão aí quase dois anos que não acontece o evento. E hoje, então, está acontecendo esse evento, com todos os cuidados possíveis. Ele está de máscara, eu estou sem, mas vamos mantendo sempre a distância. E eu gostaria que você falasse um pouquinho a respeito desse jantar de hoje. Para nós é uma grande satisfação podermos nos reunir novamente. uma fase difícil, tanto para a população como para os profissionais de saúde. É, perdemos colegas, né? Então, poder voltar a ter essa reunião, nos encontrarmos. Alguns médicos é, eu não vi há muito tempo. Então, é uma satisfação poder, poder que a gente possa se encontrar novamente. Bom, nós vamos deixar aí também o Dr. Ronaldo com os amigos, né? Porque hoje o jantar é deles, é um dia muito especial, bem, bem especial mesmo, onde talvez amigos que já faziam um tempinho que não não via, né? Hoje estão se encontrando nesse jantar. Que Jesus o abençoe grandemente. E muito obrigada por este momento. Amém. Muito bom. Esperamos que seja bem festivo aqui. Obrigado. Vamos bater um papo agora com o gerente da Cicred da Avenida Brasil, jacques Pacheco Vamos falar sobre o evento de hoje, nosso jantar Como que está tudo? Boa noite Está tudo muito bem, né Davi? Como sempre Essa parceria hoje, Associação Médica e nossa cooperativa Cicred Vale Piquiri Vamos falar um pouquinho a respeito do assunto? Vamos, vamos falar sim, né? Na verdade hoje nós estamos reunidos aqui no Marama Country Club, né? para comemorar, né? Na verdade, estamos aqui, né, para celebrar juntos, né, o Dia do Médico, né? Dando ênfase, a né, essa profissão, né, que muito nos orgulha e que fez aí uma diferença muito grande nas nossas vidas nos últimos anos, né, devido à pandemia. Quanto que foi, né, o esforço dessa classe para poder, né, digamos aí atender toda a população. Então foi um esforço, né, sobre-humano, né? Então, assim, hoje nós estamos aí comemorando o Dia do Médico e aproveitamos também o um momento para a gente é firmar uma parceria né, com a Associação Médica de Umarama, né, o doutor Fábio, né, que representa a Associação Médica, está à frente, né, está aqui no evento, para a gente né, assinar de forma simbólica né, esse, esse convênio, que vai né, permitir que, obviamente, né, a gente traga um diferencial né, como cooperativa para essa classe médica. Né, não somente né, os produtos e serviços da nossa cooperativa que hoje nós temos mais de 300 produtos né, para poder ofertar mas assim né, quando a gente fala de produtos e serviços da Tamiris, a gente fala aí, né, de tarifas a gente fala de taxas né, mas a verdade é muito mais do que isso né, quando a gente oferta um convênio né, como uma cooperativa a gente está valorizando o ser humano nós estamos valorizando né, as pessoas que fazem parte dessa cooperativa e trazendo sempre algo mais né, atendimento personalizado, trazendo aí, né, informações fidedignas aí para os associados, se preocupando realmente com aquilo que ele precisa. Então a gente traz isso, né, para a classe médica de Moarama, não somente, né, a classe de médicos, mas aí o setor de saúde do município. Estamos abrindo isso e na verdade olhando, né, todos todos os as pessoas ligadas a esse movimento que não só os profissionais de saúde, mas também o paciente que muitas vezes né, precisa né, do serviço médico, serviço hospitalar e muitas vezes não tem acesso a um plano de saúde. Então a cooperativa vem né, para abrir esse convênio, para dar disponibilidade para as clínicas e para os hospitais da gente fazer o financiamento da, das linhas de saúde. Tá, preciso fazer uma cirurgia, preciso fazer um procedimento e não tenho acesso a um plano de saúde e não tenho recurso para isso nesse momento e é algo emergente. E aí nós podemos né, estar aí financiando essa condição para o paciente do médico, para que ele possa ter acesso a esse serviço e possa ser atendido. Então, a preocupação da cooperativa, além de trazer né, o desenvolvimento local, atender às necessidades das pessoas desse local. Então, muito importante né, esse convênio, né, que a gente está dando o start na noite de hoje e celebrando o dia do médico, né, que ela é a, ele é a peça fundamental né, para esse convênio né, Ele dar certo aqui em Morango Bom, eu acho que eu vou liberar você, porque você tem que recepcionar aí os médicos que estão chegando, você, o presidente Jamim Basso. Algo mais que você queira falar para finalizar o nosso bate-papo da noite? Talvez tá assim, né? mais uma vez, aí, agradecer como sempre aí, a parceria. Né, do, do programa Datamires, da Rede TV Sul. Né, que sempre nos acolhe aí em todos os programas Dando abertura né, Para que a gente possa levar a informação ao associado Cicred Então mais uma vez agradecer ao associado de Moarama né, Que nos confiou aqui né, O nosso trabalho E a gente está né, fazendo com que as coisas né, Tenham visibilidade aqui em Moarama Acredito que o Cicred tem uma força Uma representatividade muito grande né? E isso graças né, à confiança do nosso associado aqui em Moarama Então somente né. Um momento de gratidão, né, Tamiris, pelo trabalho que está sendo realizado. Que Jesus o abençoe grandemente e um bom jantar. Nós todos aí. Valeu.